kashoya parinaya mashoya na kashir naranaya pare. O diabo gosta de você ir a uma igreja onde falam de Jesus, mas ele não é mexido. Ele fica feliz. Mas quando você começa a mexer, sai, agora mexe! Aí você já é inimigo, porque você está a mexer com um rei. Você está a mexer com um rei. O diabo sabe que você está sério quanto a isso. Ele sabe que vai perder pão. E ele não dorme pensando o que fazer consigo. Só que há um versículo que o diabo não leu, ou se leu, esqueceu. E diz: toda ferramenta forjada contra ti não prosperará. Então, você chega, certo? O rei de Deus chegou. Espírito Santo, caia nesta secção. Tira demônios nesta secção. Se alguém tem demônio nesta secção, agora mesmo, toc! Mas curte. Só nesta secção. Se alguém está aqui com um demônio escondido, atormentá-lo, tira deles. Nesta secção. Espírito Santo, nesta secção, nesta, caia sobre eles e remova os demônios. Se está aqui alguém com um demônio, remova deles. Remova deles. Limpeza espiritual. Nesta secção, de ponta a ponta, remova deles todo o mal e demônios. Se está aqui alguém com um demônio, eu conto até três, demônios sair. Um, dois, três. Saiam. Ninguém aqui terá que ficar com demônios, sejam livres. Livres! Chama-se libertação por secções. Então vamos de secção em secção e libertamos.